Ela fugiu grávida, no meio de uma tempestade, achando que ele a havia traído. Mas Isadora não sabia que aquele advogado estava disposto a tudo para salvá-la. A morte de Afonso Agnoli deixou um silêncio tão profundo na fazenda Novo Horizonte que até os pássaros pareciam cantar mais baixo. Isadora sentia o peso desse silêncio como uma pedra no peito, e cada amanhecer trazia consigo a lembrança dolorosa de que seu pai nunca mais voltaria a caminhar pelos corredores da casa grande. Nunca mais cheiraria a café fresco enquanto revisava os livros de contas na varanda. Ela crescera sabendo que Afonso era um homem rígido, de poucas palavras e muitas ausências, mas ele era tudo o que tinha. A mãe morrera no parto, deixando-a aos cuidados da governanta Elice, uma mulher de mãos calejadas e coração imenso que a criou com a ternura que uma mãe biológica teria. Isadora aprendeu cedo a lidar com a solidão. Aprendeu a cavalgar sozinha pelos campos, a conversar com os animais, a encontrar consolo no cheiro da terra molhada e no vento que despenteava os milharais. E aprendeu também a amar em silêncio. Desde menina, seu coração batia diferente quando via Henrico chegar com o pai, o advogado que cuidava dos negócios da família. Ele era mais velho, elegante, de olhos profundos que pareciam guardar segredos. Ela o observava de longe, tímida demais para falar, mas ousada demais para esquecer. Se você está curtindo essa história, não deixe de curtir o vídeo e se inscrever no canal para não perder nenhum episódio. Os anos passaram, Henrico foi para a cidade estudar e Isadora cresceu. Deixou de ser a menina de tranças desgrenhadas para se tornar uma mulher de olhar firme e silhueta esguia, moldada pelo sol e pelo trabalho da fazenda. Quando Afonso morreu e Henrico voltou para assumir o inventário, algo mudou. O modo como ele a olhava era diferente. Havia surpresa, hesitação e algo mais perigoso que nenhum dos dois ousava nomear. Augusto, o irmão do meio, observava tudo com preocupação silenciosa enquanto cuidava da administração. Bernardo, o mais velho, mantinha-se discreto ao lado de Elisa, que trazia bolos e palavras suaves sempre que Isadora parecia prestes a desabar. Mas nada disso preenchia o vazio. Só Henrico conseguia isso. As primeiras semanas foram de ajustes. Henrico instalou-se na antiga biblioteca, cercado de documentos amarelados, mapas da propriedade e contratos que precisavam ser revisados. Isadora, por sua vez, tentava manter a rotina, mas invariavelmente acabava encontrando desculpas para passar por ali. Levava café fresco, perguntava sobre o andamento do inventário, oferecia ajuda com os registros antigos que só ela e o pai conheciam. Henrico aceitava tudo com um sorriso contido, mas seus olhos a seguiam quando ela saía, e Isadora sentia aquele olhar como um toque físico nas costas. Foi numa tarde quente, quando ela entrou na biblioteca carregando uma bandeja com limonada, que aconteceu o primeiro momento de verdade entre eles. Henrico estava debruçado sobre uma pilha de papéis, a camisa com as mangas arregaçadas, o cabelo ligeiramente desarrumado. Ao vê-la entrar, ele se endireitou e sorriu. Mas havia cansaço naquele sorriso. "Você não precisa me servir, Isadora", ele disse, a voz suave. "Eu não estou servindo", ela respondeu, pousando o copo na mesa. "Estou cuidando." Ele a olhou por um longo momento e algo passou entre eles. Algo antigo e inevitável. "Você cresceu", ele disse de repente, como se a palavra tivesse escapado sem permissão. Isadora sentiu o rosto esquentar. "Eu sempre estive crescendo. Você que não estava aqui para ver." Henrico desviou o olhar, claramente desconfortável. "Eu sei. E me arrependo disso." Ela não respondeu. Apenas ficou ali, parada, sentindo o coração bater forte demais. Foi Henrico quem quebrou o silêncio, levantando-se e caminhando até a janela. "Seu pai era um grande homem, Isadora. Ele amava você mais do que qualquer coisa. Ele amava a fazenda." Ela corrigiu a voz mais dura do que pretendia. "Eu sempre fui secundária." Henrico se virou, surpreso pela honestidade brutal. "Isso não é verdade." "É sim." Os olhos dela brilharam. "Mas não importa mais, ele se foi." E antes que Henrico pudesse responder,
Ela saiu, deixando-o sozinho com o gosto amargo da verdade. Os dias seguintes foram marcados por uma dança perigosa. Henrico tentava manter distância, mas Isadora estava sempre ali. Uma presença constante, magnética, impossível de ignorar. Ele a via pela manhã, alimentando os cavalos, os cabelos presos num rabo de cavalo solto, a pele bronzeada pelo sol. Ele a via à tarde, conversando com Augusto sobre a colheita, o jeito decidido como apontava para os campos. Ele a via à noite, sentada sozinha na varanda, olhando para o horizonte como se esperasse que alguém voltasse. E cada vez que a via, algo dentro dele se quebrava um pouco mais. Foi numa dessas noites que ele cedeu. Isadora estava na varanda, como sempre, enrolada num xale fino, os pés descalços. Henrico saiu da biblioteca e, ao vê-la ali, não conseguiu continuar andando. Parou. "Posso me sentar?" ele perguntou a voz baixa. Ela ergueu os olhos, surpresa, mas acenou. Ele se sentou ao lado dela, mantendo uma distância segura, ou tentando. O silêncio entre eles era carregado, mas não desconfortável. Era o tipo de silêncio que existe entre pessoas que têm muito a dizer, mas não sabem por onde começar. "Você se lembra da primeira vez que nos conhecemos?" Henrico perguntou, quebrando o silêncio. Isadora sorriu de leve. "Lembro. Você disse que eu montava como um menino." Ele riu. "E você me chamou de imbecil." "Você era." "Ainda sou, provavelmente." Ela o olhou de soslaio. "Por que você foi embora, Henrico? Por que nunca voltou?" A pergunta pegou-o desprevenido. Ele hesitou, escolhendo as palavras com cuidado. "Porque eu precisava. Porque ficar aqui seria complicado." "Complicado como?" Ele a encarou e, pela primeira vez, deixou que ela visse a verdade nos seus olhos. "Complicado porque você sempre foi a filha do homem que mais respeitei no mundo. E porque, mesmo quando você era jovem demais para que eu pensasse assim, eu já sabia que você seria minha ruína." O ar entre eles ficou denso. Isadora sentiu o coração disparar. "E agora?" Ela sussurrou. Henrico se inclinou tão perto que ela podia sentir o calor dele. "Agora eu não sei se consigo continuar fingindo." E então, devagar, ele tocou o rosto dela. Apenas um toque leve, os dedos roçando a linha do maxilar. Isadora fechou os olhos, incapaz de respirar. Mas antes que qualquer coisa mais acontecesse, Henrico se afastou. "Desculpa. Eu não deveria..." "Não peça desculpas." Ela interrompeu, a voz firme. "Não quando eu também quero isso." A confissão mudou tudo. Nos dias seguintes, eles não conseguiam mais evitar um ao outro. Havia toques, mãos que se encontravam ao passar documentos, ombros que se encostavam ao andar lado a lado, olhares que duravam tempo demais. Foi no estábulo, 3 dias depois daquela conversa na varanda, que a tensão finalmente explodiu. Isadora estava escovando a égua preferida, perdida em pensamentos, quando Henrico entrou. Ele não disse nada no início, apenas a observou, encostado na porta. "Você precisa de alguma coisa?" Ela perguntou sem olhar para trás, mas havia um sorriso na voz. "Preciso", ele admitiu. Ela parou, largou a escova e se virou lentamente. Eles se encararam por um longo momento e então Henrico atravessou o espaço entre eles em 3 passadas longas. Ele a puxou para si sem cerimônia, as mãos firmes na cintura dela, o olhar intenso. "Me diz para parar", ele pediu, a voz rouca. "Porque se você não disser, eu não vou conseguir." Isadora ergueu as mãos e as pousou no peito dele, sentindo o coração batendo descompassado sob a palma. "Eu não quero que você pare." Foi tudo o que ele precisava ouvir. O beijo foi arrebatador, desesperado, cheio de anos de desejo reprimido e palavras não ditas. Ele a prensou contra a parede do estábulo e ela o puxou mais perto, as mãos entrelaçadas nos cabelos dele. Quando finalmente se separaram, ambos estavam sem ar. "Isso é loucura", ele sussurrou, a testa encostada na dela. "Eu sei", ela respondeu, "mas eu não me importo." E ali, entre o cheiro de feno e couro, eles selaram algo que nenhum dos dois poderia desfazer. Naquela noite, Henrico foi ao quarto dela. Não houve palavras,
Apenas mãos que exploravam, bocas que se encontravam, corpos que se encaixavam como se tivessem sido feitos um para o outro. Isadora se entregou completamente, e Henrico a segurou como se ela fosse a coisa mais preciosa do mundo. Quando amanheceu, ele ainda estava lá, os braços ao redor dela, o rosto escondido no pescoço dela. Eu te amo, ele confessou baixinho. Sempre amei. Isadora sorriu, os olhos cheios de lágrimas. Eu também. As semanas seguintes foram um sonho. Eles tentavam ser discretos. Augusto era observador demais, e Bernardo, embora calado, notava tudo. Mas era impossível esconder o brilho nos olhos de Isadora, ou o modo como Henrico sorria quando ela entrava na sala. Elisa, sempre doce, apenas sorria e não fazia perguntas. A fazenda parecia florescer junto com o amor deles. As plantações estavam verdes, os animais saudáveis e até o clima conspirava a favor. Dias ensolarados, noites estreladas, ventos suaves que traziam o perfume das flores silvestres. Mas havia algo que Isadora ainda não sabia, algo que crescia silenciosamente dentro dela. Foi Elice, a governanta, quem notou primeiro. Você está diferente, menina, ela disse numa manhã enquanto Isadora ajudava a dobrar roupas. Diferente como? Brilhando e enjoada. Você mal tocou no café. Isadora parou, as mãos congeladas sobre o lençol. Elice a olhou com ternura. Você está grávida, não está? O mundo parou. Isadora sentou-se devagar, as pernas fraquejando. Grávida. Ela estava grávida de Henrico. O pânico veio primeiro, mas logo foi substituído por algo mais forte. Alegria. Uma alegria avassaladora que a fez sorrir, mesmo com as mãos tremendo. Eu vou ser mãe, ela sussurrou, e Elice a abraçou forte. Isadora decidiu contar a Henrico naquela mesma noite, mas quando chegou à biblioteca para procurá-lo, Augusto lhe disse que ele havia ido à cidade resolver pendências urgentes e voltaria apenas no dia seguinte. Não esquece de curtir o vídeo e se inscrever no canal para acompanhar cada capítulo dessa história. Frustrada, mas animada, Isadora decidiu esperar. No dia seguinte, Henrico mandou um recado dizendo que precisava comparecer à festa da igreja, um evento importante onde estariam presentes fazendeiros e advogados da região. Pediu que ela fosse também. Isadora aceitou, ansiosa para finalmente contar a notícia. Vestiu seu melhor vestido branco, prendeu os cabelos com flores colhidas no jardim e partiu ao entardecer, o coração acelerado de expectativa. Mas o que ela encontrou na praça da igreja destruiu tudo. A festa estava animada. Luzes coloridas enfeitavam a praça, música tocava ao vivo, e o cheiro de comida caseira pairava no ar. Isadora chegou sozinha, procurando por Henrico entre a multidão. Quando finalmente o encontrou, seu coração parou. Ele estava encostado na parede lateral da igreja, e ao lado dele, uma mulher. Ela era elegante, vestida com um terno azul marinho impecável, cabelos loiros perfeitamente arrumados, maquiagem discreta, mas sofisticada. Ela ria alto, a mão pousada no braço de Henrico com uma intimidade que fez o estômago de Isadora revirar. Ela deu um passo à frente, pronta para se aproximar, mas antes que pudesse, a mulher se inclinou e beijou Henrico. Não foi um beijo tímido. Foi possessivo, declarativo, como se ela estivesse marcando território. Isadora sentiu o mundo desabar. O ar sumiu dos pulmões. As pernas falharam. Ela viu Henrico recuar imediatamente. Viu a expressão de choque no rosto dele. Mas era tarde demais. A imagem estava gravada. O beijo a outra mulher, a traição. Henrico levantou os olhos e a viu. O horror instantâneo no rosto dele teria sido cômico se não fosse devastador. Isadora! Ele gritou, afastando a mulher e correndo em sua direção. Mas Isadora já estava correndo na direção oposta. As lágrimas a cegavam. O vestido branco voava ao vento. Ela não ouvia os gritos dele. Não ouvia mais nada além do próprio coração se despedaçando. Ela atravessou a praça, ignorou os olhares curiosos, ignorou tudo. Só queria fugir. Fugir da dor. Fugir da humilhação.
fugir do homem que amava e que acabara de destruí-la. Quando chegou à fazenda, estava soluçando tão forte que mal conseguia respirar. Montou na égua sem pensar, sem selar, sem olhar para trás. Augusto saiu correndo da casa gritando seu nome, mas ela já havia desaparecido pela estrada de terra na direção dos campos abertos. E então, como se o universo conspirasse contra ela, o céu começou a escurecer. Nuvens pesadas surgiram do nada, engolindo as estrelas. O vento, que antes era suave, virou tempestade. Folhas voavam em redemoinhos violentos. Trovões ecoavam como tambores de guerra. E Isadora cavalgava, cega de dor, cega de raiva, cega de desespero, direto para o coração da tempestade. A chuva começou devagar, gotas grossas que molhavam a terra seca, mas logo se transformou em temporal. Isadora mal conseguia enxergar a frente. A égua, assustada, galopava cada vez mais rápido, fora de controle. "Calma!" Isadora gritava, mas sua própria voz estava quebrada de choro. O vento uivava, os raios rasgavam o céu e a tempestade parecia ecoar a tormenta dentro dela. Foi quando um trovão explodiu tão perto que a égua empinou violentamente. Isadora tentou se segurar, mas suas mãos escorregaram nas rédeas molhadas. O mundo girou. Ela voou para trás e bateu no chão com um impacto brutal que tirou todo o ar dos pulmões. A dor explodiu em sua cabeça, no ombro, nas costelas. Ela tentou se levantar, mas o mundo estava girando. A última coisa que viu antes de desmaiar foi uma silhueta correndo em sua direção, gritando seu nome. Henrico a encontrou caída na lama, o vestido branco irreconhecível, o corpo inerte. "Não, não, não!" Ele gritava, ajoelhando-se ao lado dela, as mãos tremendo enquanto tocava o rosto dela. "Isadora, por favor, acorda!" Ela não respondeu, estava fria, molhada, imóvel. Com um gemido de desespero, Henrico a levantou nos braços e correu de volta para a caminhonete que abandonara na beira da estrada. Ele a deitou no banco com cuidado, tirou o próprio casaco e cobriu-a. E então dirigiu como um louco até o hospital, buzinando, gritando por ajuda assim que chegou. Médicos e enfermeiras correram. Levaram-na às pressas para a sala de emergência, e Henrico ficou do lado de fora, as roupas encharcadas, as mãos sujas de barro e sangue, o rosto destruído. "Deus, por favor", ele implorava, a voz quebrada. "Não tira ela de mim, eu não vou aguentar." As horas se arrastaram como eternidades, até que uma médica saiu cansada, mas com um olhar suave. "Ela está estável." Henrico quase desabou. "Mas eu preciso falar com você." A médica hesitou. "Você é o pai?" "Pai?" Henrico repetiu confuso. "Do bebê. Ela está grávida, cerca de 6 semanas. O chão sumiu sob seus pés. Bebê, grávida, filho, o filho dele." Henrico se apoiou na parede, incapaz de respirar, incapaz de processar. Isadora estava esperando um filho dele, e ele não sabia. E ela viu aquilo. "Eu a matei", ele sussurrou. "Eu destruí tudo." Quando Isadora acordou, o quarto estava banhado por uma luz suave. Sua cabeça latejava. Ela tentou se mexer, mas a dor no ombro a impediu. Foi então que viu Henrico. Ele estava sentado ao lado da cama, a cabeça entre as mãos, o corpo curvado como se carregasse o peso do mundo. Quando percebeu que ela estava acordada, ele ergueu os olhos, vermelhos, inchados de tanto chorar. "Isadora." A voz dele era um sussurro rouco, destruído. Ela virou o rosto incapaz de encará-lo. A dor no peito era pior que a física. "Por favor", ele implorou, se ajoelhando ao lado da cama. "Por favor, me escuta." "Eu não quero ouvir", ela respondeu, a voz fraca. Eu sei que você não quer, mas eu preciso te dizer." Henrico pegou a mão dela mesmo quando ela tentou puxar. "Aquela mulher, ela é sócia do escritório do meu pai. Ela sempre foi insistente, mas eu sempre disse não. Sempre. Ontem, na festa, ela me encurralou. Eu estava esperando você, e ela me beijou à força. Eu não queria. Eu juro pela minha vida, Isadora. Eu não queria. Eu só quero você. Só você. Desde sempre."
Isadora fechou os olhos, as lágrimas escorrendo silenciosas pelo rosto. Eu vi, ela sussurrou. Eu vi e pensei que você tinha me usado, que eu era só mais uma. Não, a voz de Henrico quebrou. Você é tudo. Você é a razão de eu acordar, de eu respirar. Você é minha vida inteira. Ele parou, respirando com dificuldade. E agora eu sei. Eu sei que você está esperando nosso filho. Isadora abriu os olhos devagar, surpresa. Você sabe? Eu sei. Ele sorriu, mas era um sorriso atravessado de dor e culpa. E eu quase perdi vocês dois por causa da minha negligência. Ele levou a mão dela até os lábios e beijou com reverência. Eu não vou deixar você passar por isso sozinha. Nunca mais. Eu vou estar aqui, todo dia, cada segundo. Eu prometo pela minha alma. Isadora o olhou por um longo tempo, procurando a mentira, mas só encontrou verdade. Verdade crua, desesperada, apaixonada. Me perdoa, ele pediu, a voz quebrada. Por favor, amor da minha vida, me perdoa. E Isadora, exausta, machucada, mas ainda profundamente apaixonada, sussurrou. Eu te perdoo. Henrico enterrou o rosto nas mãos dela e chorou. Chorou de alívio, de gratidão, de amor tão grande que não cabia no peito. E Isadora, mesmo fraca, passou os dedos pelos cabelos dele. Porque no fim, era isso. Sempre seria isso. Eles dois, juntos. Apesar de tudo. Os meses seguintes foram de reconstrução. Henrico se mudou definitivamente para a fazenda, transformando a antiga biblioteca em escritório e quarto. Ele cuidava de Isadora como se ela fosse de cristal. Preparava chá toda manhã, a ajudava a caminhar pelo jardim, lia para ela à noite. Augusto observava tudo com alívio, feliz por ver a irmã caçula sorrindo novamente. Bernardo e Elisa traziam presentes para o bebê. Mantas bordadas, roupinhas feitas à mão, brinquedos de madeira. A fazenda, que antes parecia carregada de luto, começou a florescer. As plantações cresciam verdes e fortes, os animais pareciam mais saudáveis, e até o tempo conspirava. Dias ensolarados, noites estreladas, uma paz que há muito não visitava aquelas terras. Isadora sentia o filho crescer dentro dela. Henrico conversava com a barriga dela todas as noites, contava histórias, cantava baixinho. Você vai ser forte como sua mãe, ele dizia, e vai ter meu sobrenome, mas o coração dela. Isadora ria, passando os dedos pelos cabelos dele. Naqueles momentos tudo fazia sentido. A dor, a tempestade, a queda, tudo tinha sido necessário para que eles chegassem ali. E quando finalmente chegou o dia do parto, numa manhã clara de primavera, com flores desabrochando e pássaros cantando, Isadora segurou a mão de Henrico com toda a força que tinha. Eu te amo, ela disse, suada, cansada, mas radiante. Eu também te amo. Ele respondeu beijando a testa dela. Mais que tudo. E então, no meio do choro e da dor e da força bruta da vida, nasceu Mel. Pequena, rosada, perfeita. Henrico a segurou nos braços e chorou como nunca tinha chorado. Chorou de gratidão, de alívio, de amor tão grande que transbordava. Isadora a observava, exausta, mas completamente em paz. A fazenda Novo Horizonte tinha uma nova vida. E com ela, uma nova esperança. Quando voltaram para casa, a fazenda os esperava, acolhedora como sempre. Augusto os recebeu com lágrimas nos olhos. Bernardo acenou de longe. Elisa trouxe flores. E ali, naquela terra que viu tanto sofrimento, agora florescia o amor. Isadora se sentou na varanda, Mel nos braços, Henrico ao lado. O vento soprava suave entre os milharais, trazendo o cheiro de café e terra molhada. A tempestade havia passado, e no lugar restava apenas a paz. Obrigada, Isadora sussurrou, por não desistir de mim. Henrico sorriu, beijou a testa dela e depois a de Mel. Eu jamais desistiria. Vocês são meu tudo. E enquanto o sol pintava o céu de laranja, a fazenda Novo Horizonte voltava a viver. Porque no fim, depois de toda a dor, o que restava era o amor. Sempre o amor. Mas, enquanto as luzes da casa grande se apagavam
e a paz finalmente reinava para Isadora e Henrico, uma nova tempestade silenciosa começava a se formar nos limites da fazenda Novo Horizonte. Augusto, que abriu mão de seu próprio coração para ver o irmão feliz, agora se vê diante de um abismo que ele jamais esperou. Helena, a irmã desconhecida, a caçula que o pai escondeu de todos, desperta nele um sentimento que vai muito além da proteção fraternal. Um olhar proibido, um toque acidental e uma atração que desafia o próprio sangue. Eles acham que é errado. Eles lutam contra o que sentem, mas um segredo enterrado há décadas no passado de Afonso Agnoli está prestes a vir à tona e mudar tudo o que eles sabem sobre família. Será que o amor pode florescer onde a moral diz que é impossível? Você não vai acreditar na revelação bombástica que aguarda Augusto no desfecho dessa trilogia. Inscreva-se agora e ative o sininho, porque o segredo final da Fazenda vai deixar você sem chão no próximo e último episódio.